Estamos no 18º Congresso de Catarata e Cirurgia Refrativa. A iHome mais uma vez participando com uma inovação que é o símbolo deste congresso, que sempre traz inovações para a classe oftalmológica. Os casos de hidrociclofotocoagulação começaram em 2008. Eu tive o prazer de acompanhar o Dr. Martin Ura nos seus primeiros casos e voltei encantada com a técnica para o Brasil. É um procedimento que tem me ajudado muito e facilitado muito durante a cirurgia, principalmente naqueles pacientes que vão para a cirurgia de catarata. Tem sido meu padrão ouro, tem sido meu procedimento de escolha, um procedimento relativamente fácil, com uma curva de aprendizado não muito longa. E pensando numa cirurgia combinada, especialmente se você avaliar uma trabeculectomia, a endociclo tem muito a ganhar. Você acaba utilizando a mesma incisão da catarata, a gente não tem manipulação de mitomicina ou de uma ampola cirúrgica. É uma técnica que eu realmente recomendo. Temos também o Daytona, que nos traz conforto e praticidade para o oftalmologista e para o paciente. Eu sou usuário do Daytona já há 2 anos. O Daytona foi um game changer na minha rotina de consultório. Foi realmente aí para mim uma ferramenta importante em termos de produtividade, em termos de segurança. Isso mudou bastante, não só a minha rotina, mas foi um game changer onde a gente tem às vezes numa consulta de rotina. A gente encontra degenerações látices, degenerações periféricas, do qual a gente já tem indicação para laser. Trouxemos aqui pela primeira vez no Brasil o Opério, que é um aparelho para controle de infecção em ambiente cirúrgico. A iHome sempre trazendo inovação e pensando no futuro. A iHome ampliando horizontes.